assim nós vamos navegando aqui, ó. Saindo do rio, entramos no Garapé. E aí vamos. Até chegar na residência. Atravessando por dentro do um cano, chegando no Garapé. E aí vamos nós. Merenda de Solimões. É isso aí. Amazônia brasileira. O embarque parado por aqui. Vamos devagar, que aqui tem a ponte que ainda atravessa quando tá lá embaixo. Hoje vamos por cima. E ali vai o motor ali, ó. Olha aí que lindo, hein? Amazônia, Brasil. Será que passa? Aí que é a perícia da Amazônia. Vamos ver aqui essa travessa, hein? Do Jaçanã. E aí, vamos chegando.